Momento. Pelo Espírito Emmanuel, psicografado por Chico Xavier. Leitura 3. A maioria dos cristãos vai adotando, em quase todas as atividades, a lei do menor esforço. Muitos esperam pela visita pessoal de Jesus no conforto de poltronas acolhedoras. Outros fazem preces por intermédio de discos. Há os que desejam comprar a tranquilidade celeste com epístolas generosas, como também os que, sem nenhum trabalho em si próprios, aguardam intervenções sobrenaturais dos mensageiros do Cristo pelo bem-estar da própria vida.